Passando batom nas bochechas? Ai. Tê tê. Tê tê. Na mesinha? O que faz esse? Um batom. Pega aqui assim. E aí? Que linda! Mostra aí seus negocinhos de maquiagem. Seu cantinho da peruíce. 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 Ai. O que que tem aqui? Mostra pra mamãe. Um barulho. Pente. Um pente. O que que é isso? Memê. Ah, é pincel pra passar no memê? Pincel. Pincel. Poti. Batom. Batom. Olha só. Perfume. Opa. Perfume. Perfume. Deixa eu ver. Mostra os seus anéis. Cadê seus anéis? Mostra o anel. Aqui. Anel. E o que que tem aqui, ó? Ups. O que que tem aqui? Colar, né? Olha quanto colar aqui, ó. O que tem aqui embaixo? Uma pulseira. Tem pulseirinhas. Pulseirinha. Pulseira. Pulseira. Uau! Hein, tá enrolado? Princesa. Hã? Princesa. Ah, é de princesa? É um cabelinho de princesa? Mostra essa sombra. A sombra. Sombra? É pincel. Pincel. Curso. O curso. Mimê. Mimê? É, memê, pra pintar o memê, né? Poti. Batom. Bandum. Bandum. Batom, é, batom. E de vocês? Secador. E que dói? Pessoal. Oi, pessoal, tudo bem? Tudo bem? E pente? Pente? Cadê o pente? Pente. Esse é o meu cantinho da peruíce. Pessoal. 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 Mostra. Eita. Ah, aqui os seus pincéis, né? Mostra seus pincéis. Eu sinto com vocês. Nossa senhora, caiu tudo. Quanto pincel, fala. Pessoal. É bem. Olha quanto pincel pra pintar. Que cor? Amarelo. Amarelo? Então pinta com amarelo, tá? A mãe não tá vendo. Olha lá. Amarelo? Então pinta. Batom. Ah, batom. Então passa o batom. Yay! Então vai, passa o batom. Isso. Então fala, vou brincar. Bye, bye. Bye, bye. Beijo. Bye bye. Bye bye, Sina. Que é isso? Pessoal, bem. Do que você tá brincando? Asa, asa. Asa. Quem que é essa aqui? Ana. Ana. E essa aqui? Quem que é essa aqui? Rapunzel. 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 Esse? Que é isso? Massinha. Massinha.
Vamos mostrar os adesivos que a gente colou aqui, ó. Quem que é esse aqui, ó? Zoução. Zoução. Esses adesivos aqui eu encontrei no Ryakuen, no Daiso, na loja Daiso. Então fala assim, tchau pessoal, vou continuar brincando. Fala bye bye. Bye bye. Beijo. Até o próximo vídeo. Bye bye. Bye bye.